Só a janta que eu preparei pra você, ó. Sai do celular e come, meu. Ovo? Todo dia ovo? Você acha que não cansa não comer todo dia a mesma coisa? Eu que o diga, tô comendo a mesma coisa todo dia faz 3 anos. No canal do meu amigo aí, vamos tá sorteando umas edições para vocês. Se inscreve e ativa o sininho no seu gado. Não vai não. Agora que esse som tá ficando bom. Não vai não. Me dá? Eu? É. Que eu vou te dar? O que, que você vai me dar? Fala o que você sei. Vai me dar. Não sabe? Não. Posso escolher? Eu já sei que tu vai escolher. O que, que eu vou escolher? O anel! Eu quero o anel! Tu vai me dar um anel? Esse anel? Pelo 5 mil. Hein? Hoje tem. Tanana. Hoje tem. Tanana. Só aqui, ó. É, deve ser. Hoje tem, então? Hoje eu vou ganhar o carreté? Talvez. Ai, pai, para! Pensando, né, mano? Eu falei, e agora, mano? Como é que eu falo pra ele que eu tô gostando dele? Mas aquilo foi só uma broderagem, mano. Aí ele apareceu lá no quarto, né, mano? Eu falei, Buzz? Aí ele pulou pra cima de mim, tá ligado? Eu falei, seu delícia. Aí ele falou, Aí eu falei, mano, deixa eu fazer uma pergunta, mano. Tu curte gay? Aí ele falou, mano, curto gay não, tá ligado? Mano, eu curto homem, entendeu, mano? Muito diferente, tá ligado? E, mano, eu queria te fazer uma pergunta também, tá ligado? Eu falei, tipo, mano. Ele falou, tu é pã, mano? Tô andando passando rodo em geral, mano. Eu falei, como assim? Mano, tu pegou eu que sou hétero.
tu pegou aquele gay lá de baixo, tá ligado? E aí? Aí eu falei, mano, mas aquele gay lá, mano, aquele gay lá, mano, ficou me desafiando, mano. Ele ficou falando que ele não me comia gay, que eu não me comia gay. Aí eu fui lá, mano, eu fui lá pra provar que eu era um. Aí ele falou, mano, mas eu também vi, tá ligado, mano? Eu também vi tu pegando aquela menina, mano, da Rola Grande, que tu conheceu no Free Fire. Mano, mas aquela menina, mano, eu pensei que era uma Kelly, mano, não a Loki. Ele falou, mano, mas eu também pensei, tá ligado, mano? Tu vacilou, mano, porque ele abriu pra ti, mano, e tu foi de bocão, tá ligado? Tu é vacilou. Quem fica por último é a mulher do padre! Padre Melo, eu vou ficar. Eu vou deixar você embora, mas com a minha marca no seu pescoço. Agora o seu namorado vai saber que você tem. Kid Bengala adverte, votar errado é prejudicial à saúde, educação, transporte e segurança. Outra dessa, eu vou atrás de você. Precheco Nilda passou direto. Uhul! Babaca. Precheba passou direto. Mano, se eu fiquei de recuperação, foi só em matemática, né, filho? Porque eu odeio matemática, você tá ligado, né, filho? Tu me conhece. Marcos Coelho ficou em matemática. Falei, filho, falei que só tinha ficado em matemática, cuzão. História, geografia, filosofia, montaria, bruxaria. Fala uma matéria aí. Qual? Qualquer uma, qualquer uma. Deixa eu ver, macumbaria. Macumbaria. Now the world don't move to the beat of this one drum. What time is right for you? Eu não queria estar ligando, não, interrompendo minha aula, mas estar avisando a senhora que o comportamento dele está horrível. Não, ele sabe que eu detesto receber ligação de reclamação da escola, ele sabe. Então, mano, depois converse com ele, quando ele chegar em casa, você converse com ele. Conversar! Pois então faça como você quiser, bata mesmo, tem umas pomadinhas, não faz mal, não. Chegar em casa, puxa ele no canto, eles dois, dá uma pomadinha na bundinha, uma varada nas costas, que melhora. Não, mano, eu vou esperar chegar em casa, não. Não, não vou, não. Pera lá. Agora o bicho vai ver! Eita, tá vindo. Tá pedindo ajuda pra tomar uma cachaça pura com limão. É a primeira vez. Eu tenho uma moedinha que eu vou dar pra ele. Vem cá, macho. Vem cá. Rapaz, gostei, viu? Oi? Você tá sendo sincero. Eu vou mentir pra quê? Vou ficar falando assim, ah, pra aqui. Comprar remédio, pra comer, nada. Não, você tá certo, olha aí. Pra tomar uma cachaça? É boa. É claro. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara... Tu é um mito. É um mito! Eu digo? Não, diga não. Diga mais só perto, não. É sério, diga essa porra, diga essa perto. Eu não dou uma porra. Que frescura da perto é essa? Eu digo? Eu vou embora. Eu vou pro sinceramente. Tá com a porra, meu cabotado. Eu digo, diga essa perto logo. Eu já tô desfazendo. Não vou pra acabar. Eu vou embora dessa porra. Você não quer falar nada. Você fica só, diga essa perto. Oh, vendo essa fogueira aqui, pai. Tá me dando vontade de ir pra Nova York igual no passado. Você foi pra Nova York ano passado? Não, mas de vontade. Ô, pai, você tá feliz? Oi? Tá feliz? Não, Gina, você não pode tirar foto. Você tá feliz, Iago? Gente, você não pode tirar foto. Sai fora. Cara, você que tem muita rima, não? Para de fazer isso, não. Menino,
quando eu me apaixono, eu começo a rir até com o diabo. Ai, dá uma alegria. É tão bom gostar de alguém. Tu viu, né? Ai! Não! Ai, a corrente caiu da bicicleta. O pobre sofre pra desgraça.